Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E aí, gente, como vocês estão? Eu tô bem. E hoje é sábado. Lembra da última vez que eu gravei o vídeo da aula prática que eu não consegui gravar? Então, eu falei com eles lá e eles permitiram que eu gravasse a aula. E hoje a aula será prática e eu vou mostrar pra vocês a prática. Eu já tô separando aqui o meu jaleco e as minhas coisas pra me levar. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Ah, e tem outra coisa também. Hoje eu vou mudar o visual do meu cabelo. E também vou mostrar pra vocês tudo. Então, gente, esse aqui é o meu look de hoje, ó. A minha blusa que a gente fez lá do curso, todo mundo tem a blusa igual. A minha calça e o meu tênis. Porque hoje é aula prática, então tem que ir de tênis. Ó, gente, esse aqui é o meu jaleco. Lindo, maravilhoso. Que eu amo usar ele. E é isso, gente. Eu vou colocar meu jaleco na sacola. E vou ir para o curso. A minha priminha linda já chegou. Ela aqui, ó. E a gente já vai. Chegamos aqui. Ai, nossa, cansei de subir essas escadas. A gente vai começar a aula prática agora. A gente vai fazer um overview de tudo que a gente viu na parte teórica aqui na prática. Aferir batimentos, sabem quais são, né? E já sabem quais são os parâmetros normais e o que, que é anormal, tá? O que, que a gente vai fazer hoje também? Montagem de soro, tá? De fluidoterapia. Pode ser tanto soro fisiológico quanto outros tipos de fluido, como Ringer lactato, Ringer sem lactato. É, a tricotomia, de repente, aqui nesse membro para poder pegar um acesso, né? Um acesso venoso. Por que a gente retira os pelos? Para ter uma asepsia melhor e ter um baixo grau de... Tem nessa mesa aqui, que a gente tem tanto os soros, que estão fechados, que vocês que vão abrir. Isso aqui, como é que chama? Vocês lembram? Equipo. Né? Equipo, quem falou equipo? Muito bem, isso é um equipo, tá? Aqui a gente tem... Seringas para puxar medicamento. Aqui nós temos as ampolas. Abertura de ampola. Sem cortar dedos. Esqueça o nome disso. Aqui é equipo. Tá? Isso aqui é equipo para fluidoterapia. Esse aqui é muito parecido. Só que esse equipo aqui é para outra coisa. Esse aqui é equipo para nutrição. A veia dele. Passa o esparadrapo por cima.
gente, vocês gostaram da aula de hoje? Eu adorei! Muito bom mostrar pra vocês como que é a nossa aula prática. Tá, oi pro vídeo! Aí agora eu vou pro salão arrumar o cabelo e vou mostrar pra vocês a minha transformação. Dois mil anos depois. Preparados para ver a Rafaela nova? Gente do céu, como eu fiquei diferente. Olha esse cabelo, gente. Nossa senhora, que linda. Gente. Não, gente, olha esse cabelo. Nossa. Adorei. Eu amei muito, muito. Gente, não é progressiva, eu fiz apenas escova e chapinha, tá? Antes que vocês comecem a perguntar, ah, você alisou seu cabelo? Não, eu apenas fiz escova. E agora estou uma Rafaela nova e diferente. E é isso, gente. Vocês gostaram? Eu vou finalizar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Você fala assim, nossa, deu esse cabelo assim. Enfim, o que vocês acharem de mim, vocês podem falar aqui nos comentários que eu vou estar lendo. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.